o meu rato? Tu tem um rato? Eu tenho, eu deixei lá em cima da cama, mas ele fugiu. Pera, você tem um rato? Sim. Que sumiu? Aham. E você não sabe onde ele tá? Isso. Ai, misericórdia! Calma de roupa, é um rato, deve ser pequenininho. É, pequenininho, muito pequeno, né, Kai? É pequeno. É 50 centímetros. O que? Isso é um rato mutante? Kai, onde é que você colocou o Mickey? Eu já falei que é a Minnie. Ah, então é rata. Não, é rato mesmo, mas eu prefiro a Minnie. Ah, entendi. Janku, você é feio, eu já falei, você aceita. Eu não sou feio não, eu sou lindo, tá? Eu sou gostoso. Não, tu é feio mesmo. Jin, olha o Sugar me bulinando aqui. Vocês têm algum problema mental? Quer levar um soco na fuça? Cala a boca! Ih, toma! Ela não anda, ela trupica, ela é torta, tem cara de cabrita. Robinho, você estragou minha música, seu corno! Ai, desculpa. Gente, tem um ratão lá na cama do tio Rob. Ah, não! Mickey! Eu já falei que é a Minnie! Mas ele é macho, Kai. Mas teu tamanho de ratazana. É, isso é verdade, isso é verdade.